Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Rodrigo Arcuri, sou pesquisador do Grupo de Ergonomia e Novas Tecnologias, da COPFRJ e do Centro de Estudos Estratégicos da Fiocruz. É um prazer estar aqui na Berga apresentando os resultados dessa pesquisa. Esse artigo ele apresenta uma aplicação conjunta da ergonomia e do arcabouço da engenharia de resiliência à formulação de diretrizes para a regulamentação do componente de embarcação do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU 92, no Brasil. A realização dessa pesquisa teve a aprovação do Comitê de Ética da Fundação Oswaldo Cruz, né? O que que é esse serviço de... Bom, o SAMU ele utiliza frotas terrestres, aéreas e aquáticas, essas últimas embarcações, também chamadas de ambulâncias, utilizadas para atender moradores de regiões ribeirinhas e costeiras. Em comparação com a modalidade terrestre, as particularidades do ambiente fluvial, a situação desse serviço aumenta a complexidade para o provimento de um serviço efetivo e seguro. Só recapitulando o que a gente viu no outro estudo, no primeiro estudo, né, a gente viu que pelas regionais o que foi identificado foram desafios muito diferentes, né? Há uma complexidade muito grande no provimento desse serviço e, portanto, a gestão da variabilidade ela é fundamental, né? Ao que pode ser ilustrado pela quantidade de ambulâncias, de lanchas implementadas, né, para dar conta do serviço, das demandas do serviço. E, portanto, a perspectiva da engenharia de resiliência ela é interessante, ela é adequada. O objetivo, portanto, foi utilizar esse arcabouço, né, junto do entendimento do sistema possibilitado pela abordagem da ergonomia, para desenvolver propostas normativas a partir da ótica da engenharia de resiliência que possam subsidiar os municípios na implantação e manutenção do serviço e a nível de política pública. Para um pouco de contextualização, curso de pesquisa, né? Esse artigo ele está inserido no projeto de pesquisa conduzido pelo Centro de Estudos Estratégicos da Fiocruz, em parceria com a COPFRJ e com o Instituto de Engenharia Nuclear, que realizou o diagnóstico das principais dificuldades e desafios desse serviço para subsidiar a elaboração de diretrizes de implantação e manutenção do serviço de ambulâncias, né? Na realização dessa pesquisa foram visitadas cinco das seis coordenações regionais do SAMU, onde esse serviço está implementado e habilitado pelo Ministério da Saúde no Brasil. Portanto, a Baía de Ilha Grande, no Rio de Janeiro, Salvador e Bom Jesus da Lapa, na Bahia, Manaus e Alto Solimões, no Amazonas, totalizando nove municípios visitados nessas regionais. Foram realizadas nessas visitas trabalho de campo, principalmente observação do trabalho, entrevistas semi-estruturadas, abrangendo um total de 101 participantes, incluindo secretários municipais de saúde, gestores do SAMU 92, profissionais das centrais de regulação das equipes de embarcação, bem como profissionais e gestores de outros níveis de atenção à saúde. E aí está o nosso método para análise de dados. A gente utilizou uma codificação a partir de uma análise de conteúdo, utilizando o arcabouço da engenharia de resiliência e depois, finalmente, a formulação de diretrizes normativas a partir desse arcabouço. Como modelo teórico, utilizamos o modelo recursivo da resiliência organizacional, que trabalha com os conceitos de demanda, capacidade, alinhamento e desalinhamento entre elas, e o trabalho como realizado, que vem para preencher com ajustes e adaptações esses desalinhamentos, podendo levar ao fracasso. Utilizamos também o conceito de matriz de resultados. Aí a gente não pode, infelizmente, mostrar os dados brutos, né? Mas foi a partir da matriz de inclusão, uma perspectiva, né, participativa e grounded, que a gente foi construindo classes de demanda e capacidade, que por fim estão aí descritas no modelo e levaram a gente a poder produzir as diretrizes nessa ferramenta que a gente desenvolveu, que foi a matriz de demanda capacidade, né? Então, a gente produziu diretrizes em relação a meios de comunicação, então a parte de telefonia, de rádio, né, que é um grande problema, e essa é bem compartilhado entre praticamente todas as regionais visitadas. A importância da base aquaviária também, de uma boa base aquaviária implementada para as equipes poderem trabalhar. A questão do termo de referência nas licitações para aquisição, desenvolvimento ou contratação de embarcação e equipes de marinharia. Diretrizes quanto a protocolos de atendimento, comunicação. E, além disso, a própria formação, né, e capacitação dessas equipes, tanto lá na central de regulação, quanto nas bases e nas embarcações, né? Além de ações intersetoriais com atenção primária, e outros órgãos que cuidam de resgate, como a Defesa Civil, bombeiros, além, é claro, de ações de biossegurança, principalmente nesse momento tão delicado como a crise que a gente está, vivendo, né?
Há um outro artigo também nesse congresso que discursa sobre as diretrizes específicas para a embarcação. Muito obrigado.